Já que a gente já definiu, então, pelo menos a última definição, o último consenso em relação ao bruxismo, vamos conversar um pouco sobre a etiologia, a evolução da etiologia do bruxismo. Não a evolução da doença em si, ela não mudou a sua etiologia desde que ela existe. Até porque tem trabalhos levantando o conceito antropológico do bruxismo, por que ele se manteve durante toda a evolução. Mas isso aí é assunto para outra conversa. A evolução da etiologia é relacionada ao nosso conhecimento sobre esse tipo de hábito. Inicialmente, não há tanto tempo atrás, foi muito espalhado, muito impregnado no meio científico que o bruxismo era causado por contatos prematuros. Contatos prematuros que desviavam a relação cêntrica do paciente. O paciente ia ocluir na sua posição de relação cêntrica, havia um contato prematuro deflectivo e o próprio sistema tentava eliminar esse contato prematuro através de um rangimento ou um apertamento, no intuito de eliminar essa interferência oclusal. Então se pensava que se existia um contato prematuro, não havia uma estabilidade dentária e o organismo, por um sistema de reflexo, ele causava um rangimento na intenção de desgastar esse contato prematuro. Então, nessa época, se pensava que a oclusão tinha uma relação direta com o bruxismo. Se achava que, através de ajustes oclusais ou próteses dentárias ou ortodontia, eu poderia controlar um bruxismo em si. E muitos dentistas ainda trabalham com esse conceito antigo. Hoje a gente sabe que o bruxismo ele é centralmente mediado. O que é centralmente mediado? Ele tem uma cascata de acontecimentos que ocorre no sistema nervoso central do paciente, que no seu final dessa cascata há a ocorrência do bruxismo. E o que isso me leva clinicamente? Me leva a crer ou me leva a traçar tipos de tratamento que não envolva nada periférico. Isso quer dizer o quê? Que eu não vou tratar bruxismo ou controlar bruxismo através de ajustes oclusais. Eu não vou tratar bruxismo através de próteses dentárias. Eu não vou tratar bruxismo através de ortodontia. Porque qualquer coisa que eu fizer perifericamente não vai impedir o hábito de rangimento do meu paciente. Então, qualquer alteração que eu fizer na periferia do paciente, na sua meio bucal ou até em musculatura, não vai impedir ele de ranger ou apertar os dentes. E esse conceito que o bruxismo vem de contatos prematuros, se ele não for eliminado, ele vai levar alguns dentistas a fazer procedimentos iatrogênicos. Como assim procedimentos iatrogênicos? Desgastes dentários de ajuste oclusal para tentar tratar um bruxismo. Então, assim, é algo que eu ainda encontro muito em colegas que, ele está rangendo porque a restauração ficou alta. Ele está rangendo e por isso eu botei o aparelho ortodôntico. Não, tu tens indicações para ajustes oclusais, tu tens indicações para fazer prótese, tu tem ótimas indicações para ortodontia, mas não, dentre essas indicações, não está o bruxismo. Nem em vigília, nem o bruxismo no sono. Então, hoje a gente sabe que não são os contatos prematuros que levam o paciente a ranger ou apertar os dentes. E mudando esse paradigma, obviamente eu vou mudar o meu plano de tratamento. Se eu entendo que o bruxismo é centralmente mediado, eu não vou fazer interferências periféricas para controle de bruxismo. Eu sei que eu vou ter que ter outras formas de controle, não trabalhando na periferia do paciente. Até porque é o seguinte, pessoal, se a oclusão realmente fosse o fator desencadeante do bruxismo, na hora que eu instalo uma placa estabilizadora bilateral, plana, de cobertura total, que ela devolve os contatos oclusais ideais para o paciente, guia canina, guia anterior,
Se a oclusão fosse o fator desencadeante do bruxismo em si, na hora que eu botasse a placa na boca do meu paciente, ele pararia de ranger. Porque eu devolveria uma oclusão estável ao paciente através da placa. E isso deveria curar o meu bruxismo. Mas não é isso que acontece. Tem alguns trabalhos mostrando que, após a instalação da placa, eu tenho uma porcentagem de pacientes que até rangem mais. São pacientes por um corpo estranho em boca, o reflexo de proteção deles é apertar. Tem outros que o reflexo é o contrário, que eles põem a placa e por um período de tempo eles encostam mais os dentes, pelo fato de ter um corpo estranho. E tem um outro grupo que não acontece nada, range igual. Mas depois de um mês, 20 dias de uso da placa, quando o sistema se habitua a ela, a pessoa volta à sua base de rangimento ou apertamento. Então, assim, eu não consigo controlar o rangimento e apertamento do paciente através das placas. Ele vai ranger, ele vai apertar, só que ele vai ranger sobre a placa oclusal. Ele vai ranger ou apertar sobre essa estrutura de acrílico, que protege os meus dentes. Então hoje a gente entende que nada que a gente fizer na periferia vai alterar o padrão de rangimento do paciente. Claro, só se esse bruxismo for secundário a outra patologia. Aí eu tratando essa outra patologia, eu posso até conseguir reverter o quadro de bruxismo. Mas eu sei que nada que eu fizer na periferia vai mudar esse hábito do paciente. Então o que eu faço? Eu protejo os dentes. O paciente vai usar uma placa por tempo, às vezes indeterminado, até ele não precisar mais sinais na placa de rangimento. Porque quando o paciente está com um bruxismo ativo, ele volta com a placa desgastada, ele volta com a placa com marcas desse rangimento. Então, até através da nossa placa oclusal, a gente consegue fazer o controle se aquele bruxismo está ativo ou não. Se aquele bruxismo já estacionou, parou, porque muitas vezes o paciente tem surtos de bruxismo durante um período da vida, mas não necessariamente pela vida inteira. E através da placa eu consigo ver isso. Na manutenção da placa periódica, no retorno do paciente periodicamente com a placa, eu avalio se aquele bruxismo está ativo ou não. Então, se os fatores oclusais fossem determinantes para o surgimento do bruxismo, no momento que eu instalasse uma placa no paciente, a ideia era que o bruxismo cessasse. Mas isso não acontece. Ele acaba rangendo sobre a placa. E a nossa placa tem o seu intuito de proteção. Não é cura do bruxismo. A gente controla os efeitos deletérios dele. Os nossos bruxismos, tanto em vigília como do sono, eles podem ser primários ou secundários. Primários é quando ele não tem uma patologia associada. Ele é puramente a própria patologia, ou o próprio hábito, não patologia, eu ainda uso muito esse termo para função, patologia não, é o próprio hábito do paciente. Quando ele é secundário, quer dizer que ele é secundário a outra, agora sim, patologia. E muitas vezes, principalmente no bruxismo do sono, que a gente vai ver a seguir, esse aspecto secundário do bruxismo, ele vem como um intuito de proteção de todo o sistema. Então eu tenho uma patologia e o bruxismo aparece como um salvador tentando estabilizar aquele sistema em si. Mas vamos falar agora do bruxismo em vigília. O bruxismo em vigília primário, ele está muito relacionado ao estresse, ansiedade e momentos de concentração. Eu pego muitas vezes vocês, na hora que vocês estão lá fazendo suas provas teóricas, estudando, naquele momento de concentração, apertando os dentes. Ou até a mandíbula não tocando os dentes no momento de contração. Porque, pessoal, o bruxismo para existir não precisa nem existir toque dentário. Só o fato de eu ter uma mandíbula no momento de contração já conjectura o bruxismo. Então, já buscando isso também, para existir o bruxismo não precisa de toque de dentes, certo? Então, muitas vezes estão ali realizando uma prova e eu vejo a musculatura de vocês contraindo, trabalhando durante esse momento de concentração de vocês, podendo haver ou não toque dentário. E esse bruxismo em vigília, ele é muito relacionado a estresse e ansiedade. Ele também pode ser secundário.
secundário a alguns tipos de patologias, como demência, mal de Parkinson ou acidente vasculoencefálico, levando a contrações musculares espasmódicas, que o paciente não consegue controlar. Então aqui eu tenho dois tipos de bruxismo em vigília. Um primário, que é um hábito do paciente, no seu momento de tensão, ansiedade, ele aperta os dentes, ou ele contrai a musculatura sem toque dentário. Pode acontecer rangimento também, mas não é tão frequente. Ou secundário, que é secundário a outra patologia, aí não é mais um hábito do paciente. Eles são espasmos musculares, às vezes gravíssimos, tá? Relacionados a outra doença. E é um tipo de bruxismo que por muito tempo a gente fechou os olhos. Fala a gente, o meio científico. A gente entende muito pouco sobre o bruxismo de vigília. A gente tem muitas poucas alternativas de controle desse bruxismo de vigília. E hoje a gente vê que esse bruxismo, sim, ele tem uma relação mais direta com disfunções temporomandibulares do que comparado com o bruxismo do sono. Esse bruxismo aqui, a gente começou a ver que o estresse causado por esse apertamento durante muito tempo, durante o dia, leva a fadiga de estruturas dentárias, fadiga de restaurações, fadiga de sistemas adesivos. Então é um tipo de bruxismo que agora que a gente está começando a entender um pouco mais ele, mas ainda entendemos muito pouco. E o bruxismo do sono? Esse é um bruxismo bastante estudado. Apesar de ser bastante estudado, a gente não entende totalmente seu funcionamento. Se acreditava anteriormente que o bruxismo do sono ele era puramente um vilão. Ele simplesmente existia e só causava danos às estruturas. Causava dano à estrutura dentária, periodontal, causaria também danos às estruturas musculares e articulares. Mas os estudos evoluíram, a gente começou a ver, não. Algumas vezes esse bruxismo do sono, ele aparece secundário a outra patologia. E quando ele aparece secundário a outra patologia, normalmente ele vem para buscar uma homeostasia dos tecidos. Ou ele vem buscar uma melhora da situação do sistema. Então hoje a gente vê o bruxismo do sono não puramente como um vilão. Ele pode ser um vilão para as nossas restaurações, para as nossas reabilitações. Mas algumas vezes, para o organismo, ele é um mocinho, o herói.